É apenas uma questão de tempo para que o jovem suspeito de assassinar a ex-namorada de 17 anos em Ilha Solteira se entregue à polícia. O corpo de Maria Júlia foi enterrado hoje à tarde em General Salgado. A morte brutal da universitária Maria Júlia Quintino, de 17 anos, chocou os moradores de General Salgado, cidade onde a jovem cresceu. Nós não tínhamos amizade, mas conhecíamos de vista uma menina que, que estudou aqui por um bom tempo, né? uma cidade pequena onde todos se conhecem. Então, to, estão todos muito chocados com o que ocorreu. Com muita tristeza, com muita dor no coração, sentindo a dor que a família está, a cidade toda está em luto. Maria Júlia estava indo a pé para a Unesp, onde estudava em Ilha Solteira, quando foi surpreendida pelo ex-namorado na esquina da República em que morava. Ela foi morta com diversos golpes de faca nas costas. O crime aconteceu durante a tarde desta segunda-feira e foi presenciado por várias pessoas. A Unesp e a Prefeitura de Ilha decretaram luto oficial por três dias. Os estudantes da universidade fizeram uma vigília na noite de ontem na cidade. O principal suspeito de ter cometido o crime é o ex-namorado de Maria Júlia, com quem teve um relacionamento de aproximadamente três anos. Eles estavam separados desde outubro do ano passado, mas o rapaz não aceitava o fim do namoro. Ele mandou um recado para ela, porque passava tendo um problema lá no CID com a morte de gado, e ele queria que ela perguntasse para os professores da faculdade se, se eles podiam ajudar foi através desse motivo que ele reaproximou dela Eles Conversaram e pediu para voltar e ela falou que não ia voltar ontem ela falou para ele que não ia voltar marcas de sangue foram encontradas do carro do primo do ex-namorado de Maria Júlia. ele foi preso em flagrante a polícia acredita que ele tenha ajudado o suspeito a fugir a família da jovem deve permanecer em Ilha até que o suspeito que permanece for agido Seja preso pela polícia. Não sei o que aconteceu entre eles, só que isso daí não tem justificativo. É uma vida. É uma vida só. Quem pode tirar é Deus. Ele colocou, ele pode tirar. Nem outra pessoa nesse mundo pode fazer isso. A gente quer justiça, porque ela tinha uma vida inteira pela frente. Estava lutando, para chegar onde ela chegou. De repente acaba tudo questão de minutos. Acabou, minha filha foi embora. Espero mesmo, realmente, que tenha justiça.